Eu, quando comecei a lutar, eu queria ter um nome super assustador. Um nome que assustasse meus adversários. Essa agressividade que eu tinha em mim, de terminar minhas lutas, combinou muito com o nome e foi aí que eu assumi esse nome. E hoje, graças a Deus, eu sou conhecido por ele. A minha luta é assim, é guerra todo tempo. Quem tá falando é Davidson Figueiredo, Deus da guerra. Eu luto contra o Benavides, né? E eu sou um cara que eu já nasci preparado para novos desafios. E eu vim aqui para vencer. Eu vim aqui para sair com o braço erguido. Bringing with him the confident here he is, Davidson Figueiredo. He's been perfect inside the octagon. Every time he steps in there, you know, he's always fun to watch. Eu tô super confiante para essa luta. Eu tô aqui para nocautear esse cara. E tenho certeza que ele vai se movimentar pro lado errado. Eu vou pegar ele. E se ele parar na minha frente, vai ser suicídio. Figueiredo looking for the finish. Se eu cair por cima, é um perigo para ele. Se eu cair por baixo, é um perigo para ele. Eu vou cortar esse cara todinho com meus cotovelos. Uraga takes a body shot. Oh, that hurt. And now Figueiredo buckles up. That is it. Wow. You said it, Paul. He is a powerful guy at 125 pounds. E se ele me botar para baixo, eu vou finalizá-lo. Look at that. Wow. Figueiredo grabbed the guillotine under the chin, squeezed. Technique was perfect and the tap was there. Well, man, this guy is dangerous. Eu só peço desculpa aos amantes da luta do MMA, porque essa luta eu tenho certeza que vai ser bem rápido. Eu não quero que passe do primeiro. E se passar do primeiro, pode ter certeza que a luta termina no segundo round. Então eu tô pronto para ganhar esse cara.